Thank you.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para celebrarmos condignamente este sagrado mistério, reconheçamos, ficando nele, tudo aquilo que é fragilidade, miséria e azeduma, e tudo aquilo que nos afasta dos irmãos e, por conseguinte, a celebração desta Santa Eucaristia. Irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço a um de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus, Pai da misericórdia, para que ao confessarmos a nossa fé na ressurreição do falso Filho unigênito, se confirme em nós a esperança da ressurreição do vosso servo Francisco Vitti, que ilumina a nossa fé na ressurreição e na vida eterna. Escutemo-la com fé. Leitura do livro, ou gravadas em bronze, com estilete de ferro, ou esculpidas em pedra para sempre. Eu sei que o meu Redentor está, meus olhos o hão de contemplar. Palavra do Senhor. Thank you.
etangi woliavali. Ochipama chovukanda wavali. Toakuniha kuti una wapindula ngala Yesu kolofa. Okatupindulavo etu. Okatupinduilwa kumwe la Yesu toachikuniha kuti. Eteke osukatambula vilu onjo imo ya posoka valichalo. Segundo São Mateus, naquele tempo, Jesus exclamou. Eu te bendigo, Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondeste estas verdades inteligentes e as revelaste ao Espírito, porque assim foi do teu agrado. Tudo... Sem Adão, todos morreram em cremas, autoridades tradicionais, prezados familiares do Senhor Dom Francisco Vieira de Deus, que tirou o pecado do mundo. Imolado sobre a cruz, mas que não morrerá sempre. Na sua ressurreição, ressurgiu a vida do género humano. É no Espírito que a contingência da vida nos congrega neste lugar, para, em sintonia com os nossos antepassados na fé, e ação pelo nosso irmão Francisco Vitti, que o Senhor da vida chamou para junto de si no sábado último. Temos uma ação muito digna e nobre, inspirada na esperança da ressurreição. Une-nos, portanto, não só a dor da perda, a tristeza da morte. Estes foram os sentimentos a que nos socorremos logo que nos chegou a notícia daquele fastídico acidente de viação. Cuidado, diligências, disponibilidade e sabedoria de homens e mulheres de coração grande, e todos nós, acompanhando de perto e de longe, com viagens repetidas a Luanda, nutrimos o sonho de voltar a ver o carinho na pujança vontade, mas à tua, Senhor. Quero dirigir uma palavra de sincera gratidão. Convite nosso mais velho, agora depositado nestas quatro madeiras. Senhora, se tivesse estado aqui, meu irmão não teria morrido. Sim, muito. Na hora da prova, o Senhor convida-nos a ouvir a sua palavra, que nunca passa. Marta, teu irmão, Cristo ressuscitou, nem deixa dúvidas, amados irmãos. Ela exorta-nos em cada dia, pela graça da redenção dada em Cristo Jesus. E junto dos seus pais e das suas boas gentes, gente da sua aldeia. Esse Deus sobre cujo conhecimento aprofundou, pois só isso importava mesmo. Amar e servir. Por conseguinte, vemos nela a juventude e o entusiasmo
um acérrimo defensor da cultura e da cidadania, tendo, entre várias obras dignas de reconhecimento, publicado o Catecismo, quadros hoje comprovados que servem a Angola em vários domínios. E nesse particular da promoção da nossa cultura e do patriotismo autêntico com os outros, sem inveja nem calúnias. Dizia ele, se alguém é grande conosco. Se é pequeno, é também pequeno. Incansável colaborador na pastoral, primeiro, ao lado de seu amigo e colega, Dom José de Queiroz Alves, espelhando precisamente a grandeza dos pequeninos de que fala o Evangelho de Jesus Cristo em Mateus. E estas verdades aos sábios e inteligentes, as revelastes aos mais pequeninos. Creio eu, de quem hoje vamos dar sepultura. Ele esteve conosco, andou no meio de nós, sempre muito agradecidos a Deus que nos permitiu beneficiar da sua presença, do seu serviço, da sua abnegação e doação. Resta-nos nesta hora e do seu e do nosso amado povo angolano, em que ele muito insistiu, algumas vezes compreendido e outras nem tanto, deixando mesmo equívocos, nos focar a nossa mente. Como batizados, como humanos e como cidadãos, nos valores transcendentais de Cristo, que passou pelo mundo. O arcebispo, que hoje vai a enterrar, se pode dizer, se pudesse dizer uma última palavra a cada um de nós, de sermos mais cristãos, mais sacerdotes, mais pastores, mais dedicados ao Evangelho de Cristo, mais enraizados na nossa cultura, porém, uma cultura que se deixa iluminar pelo Santo Evangelho e nos valores da sua sagração episcopal. Et verbum, caro factum est, e o verbo se fez homem, que encontramos em Jesus Cristo e faz-nos compreender a profundidade e a radicalidade da unidade de Deus com outros irmãos, como nos recordou o Santo Padre, o Papa Francisco, na carta encíclica Fratelli Tutti. Para tal, amados irmãos, é importante convencermos de que se vivemos, vivemos para o Senhor. E se morremos, para ser o Senhor dos vivos e dos mortos. Sou uma vida impregnada desta fé. Jovem, eu sei que o meu Redentor está vivo, revestido da minha pele. Estarei de pé para as nossas orações de súplica a Deus, para que use de misericórdia para com este nosso irmão Francisco Vitti, bispo, e a Virgem, o repouso eterno no seio de Abraão, nosso pai na fé. Ele, que foi particularmente devoto à Divina Misericórdia e à Maria, missa da Sagrada Família em Luanda, e que a providência paterna de Deus console a família e a nossa arquidiocese, nos proteja e guie ao longo dos nossos. Descanse em paz. Descanse em paz.
irmãos, unidos no irmão Francisco Vitti, pela Igreja, pela paz do mundo e pela nossa salvação, cantando com fé e confiança. Na unidade da fé e na esperança da vinda gloriosa de Cristo, oremos ao Senhor. Toda a terra livre os homens dos horrores da fome. Ouvimos, Senhor, para que manifeste o nosso irmão Dom Francisco Vitti, que recebeu pelo batismo o germe da vida eterna. Os que aqui se reuniram na fé e na esperança, oremos ao Senhor. Nosso Deus, Criador e Redentor de todos os fiéis,
Orai, irmãos, para que este meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacramento de amor que nos une a Cristo, vosso Filho, e acolhei o vosso servo Francisco Vite, Bispo, na glória do vosso reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Nele brilhou para nós a esperança da feliz ressurreição. E se a certeza da feita a morada deste exílio terrestre, adquirimos no céu uma habitação eterna. Por isso, com os anjos e os arcanjos. Humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos. Doou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para isto em memória de mim. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima, o corpo e um só espírito. O Espírito da herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmei a vossa Igreja na fé e na caridade, ao longo redimido. Atendei benignamente as preces desta família, Francisco Vite, Bispo, que hoje chamastes para vós.
configurado com Cristo na morte, com Cristo tome parte na ressurreição, quando Ele vier dos nossos irmãos e irmãs defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade, acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós, Senhor nosso Deus, seremos para sempre semelhantes a vós e cantaremos sem fim os vossos louvores por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele. Vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Ousamos, como irmãos, dizer com fé e confiança: Pai nosso, que estás no poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a mim. Os convidados a este banquete do Senhor: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhora, não sou digno de que entreis em minha mão. O corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo guardem as nossas almas para a vida eterna. Thank you.
Oremos. E a Dom Francisco Vite, Bispo, que esperou em Cristo e pregou o seu Evangelho, a comunhão eterna com Ele. Amém. Terminada a Santa Missa, seguimos com outros momentos, a leitura de algumas mensagens. Todas as mensagens de condolências à Igreja Católica Angolana. Algumas serão lidas e outras, em função da economia do tempo, só faremos a referência delas, pelo que pedimos a vossa máxima compreensão, evangelização dos povos. A Sua Excelência receber a dolorosa notícia do falecimento do Dom Francisco Vite, Arcebispo emérito do Ambo, peço a Vossa Excelência os meus sentidos pêsames. Peço a Deus, Pai das misericórdias, que acolha na luz e na paz do Agle. E em nome da Anunciatura Apostólica em Angola e em próprio do Núncio, impossibilitado de tomar parte nestas celebrações, o Cardeal Secretário de Estado e Sua Santidade, o Papa Francisco e o Prefeito do Dicastério para a Evangelização, tomando-os, Excelentíssimo e Reverendíssimo Dom Zeferino Zeca Martins, Arcebispo do Ambo, informado do fato que aqui por vezes não encontrou, e exprime sentidas condolências a quantos o amaram e beneficiaram nessa arquidiocese que ele apaixonou durante 16 anos, não fáceis, procurando ler. Une-se a Vossa Excelência Reverendíssima com o seu povo e quantos participam das celebrações exequiais vividas na esperança do nosso futuro comum no seio da Santíssima Trindade e com... Temos também outra nota de condolências vinda das obras missionárias pontifícias, 15 de abril de 2023. Nesta hora de fé, voltamos o nosso olhar para aquele que descansa em paz. Vamos agora, e presidente da Conferência Episcopal de Angola e São Tomé, para fazer uso da palavra, mas antes queríamos pedir encarecidamente aos de 42, 48, HM, o favor de se dirigir. Dia da Páscoa do nosso irmão no Episcopado, Dom Francisco Vite. Acompanhamos com a nossa oração e afeto os 60 dias de luta. Dom Francisco Vite, durante 48 anos, deu o melhor de si como bispo da diocese de Menong, honradamente as várias tarefas que desempenhou na Conferência Episcopal de Angola e São Tomé, sobretudo na coordenação da saúde.
também reconhecemos o seu contributo valioso. Nos sínodos e na Imbiza, temos o seu abnegado empenho na promoção vocacional, intelectual e profissional de muitos angolanos e angolanas. Na valorização do angolano e do africano e da sua cultura. Fica para a história a memorável visita em busca do então arcebispo do Lubango e presidente da Conferência Episcopal de Angola e São Tomé e de Dom José de Queiroz Alves e a esperança e o bom humor que brindava às várias atividades da conferência. Por isso, e o receba no seu manto de misericórdia e glória. A Sua Excelência, Reverendíssima Dom Zeferino Zeca Martins, desejamos, pois, a nossa solidariedade e proximidade nesta hora que nos toca profundamente. Exprimo-a. Paz à sua alma. Vá com Deus, Dom Vite, e nós continuaremos a viver e a fazer crescer o seu legado. De Sua Excelência, Senhora Vice-Presidente da República de Angola. República de Angola, Vice-Presidente da República. A Arquidiocese do Ambo e a Conferência Episcopal de Angola e São Tomé, na pessoa do seu presidente, Dom José Manuel Imbamba. Arcebispo emérito da Arquidiocese do Ambo, ocorrido sábado 15 de abril de 2. Partida de Dom Francisco Vite, filho da Igreja e pregador da fé, com uma longa caminhada pastoral, dioceses, congregações e para a sociedade, com particular para os da província do Ambo, que ficam privados de nesta hora de profunda dor e consternação. Pregador da fé, dedicado a ajudar pessoas carenciadas nas mais diversas durante 17 anos. Em meu nome pessoal, em nome da minha família e dos órgãos de apoio, aceite os meus mais profundos e sentidos pêsames. Que a sua alma entre todos nós. Luanda, 18 de abril de 2023. A Vice-Presidente da República, da Ministra Siva Lutuputa, que será lida por um membro deste Ministério. Saúde, Gabinete da Ministra. Foi com profunda dor e consternação que o coletivo de funcionários responsáveis da saúde aplicaram toda a tecnologia disponível. Deus chamou para junto de si. Nacionalista de uma vertente, aos quais não perdia uma ocasião, qualquer que seja que fosse, para elogiar, incentivar, educar e santificar de saúde. Não só a Igreja Católica, como a nível internacional e o povo angolano no geral, perdem homem de trato fácil, amigo da juventude, cuja forma deixa esta figura incontornável da história do nosso país das últimas 8 décadas. Tivemos nós ser um pastor exímio e que muito bem o sabia fazer.
seremos sempre orgulhosos e faremos como ele fez, uma leitura correta dos sinais do tempo. Ele lutada aos amigos, arquidiocese do Uambo, aos bispos da Ciaste, os mais sentidos votos de pesar. Silvia Paula Valentim Lutucuta. Seguindo. De Dom Francisco Vite, arcebispo emérito do Uambo. Uma figura que desde muito cedo, com muita paixão e vitalidade, é um dos superiores missionários da sua geração e os cerca de completar 90 anos, não só a família da Igreja Católica do Uambo, mas também a todos nós, desalentados, batalhas na busca da salvação das nossas almas. Recordaremos o arcebispo emérito Dom Francisco pelos seus ideais, pois sempre foi para ele. Em nome da população, mensagem, arcebispo metropolita do Uambo. Excelência Reverendíssima Senhor Dom José Manuel Imbamba, presidente, reverendíssimos senhores administradores apostólicos, santo povo de Deus, a morte humana, tudo o que... Secretariado Arquidiocesão deste momento de fé e esperança e caridade, e também agradecer sobretudo a vossa consoladora presença na comunhão gloriosa dos santos. O Senhor lhe abre os braços da sua misericórdia infinita para que este nosso irmão, livre dos vínculos da morte, absolvido de toda a culpa, reconciliado com o Pai, conduzido aos ombros do bom pastor, pelo batismo este nosso irmão, tornou-se verdadeiramente Cristo ressuscitado e templo de... Vinde em seu auxílio, santos de Deus. Vinde ao seu encontro, anjos do céu. Recebei a sua alma, levai à presença do Senhor. Receba-te, Cristo, que te chamou. Conduzam-te os anjos ao paraíso. Recebei a sua alma, levai à presença do Senhor. Dai-lhe, Senhor, o eterno descanso. Nos esplendores da luz perpétua, recebei a sua alma, vai à presença do Senhor. Nas vossas mãos, Pai Clementíssimo, encomendamos a alma do vosso servo, como sinal da sua bondade e da comunhão dos santos em Cristo. Na vossa infinita misericórdia, Senhor, abri este vosso servo as portas do paraíso e a nós, que ainda vivemos na terra, dai-nos a consolação das palavras da fé, até ao dia em que nos encontremos todos reunidos em Cristo e possamos viver para sempre convosco na alegria eterna. Por Cristo, nosso Senhor.
crer. A saída, estamos no lugar fechado, então vamos sair de uma maneira fluida e ordeira. Isso significa que primeiro saem ou estão mais próximos da porta, com exceção das pessoas previamente indicadas. Depois dizer também que os senhores sacerdotes vão ser levados. A magnitude da personalidade de Dom Viti foi expressa de maneira multiforme e tem por fundamento razões históricas, culturais e pastorais, subejamente ilustradas aqui. Mas foi expressa sobretudo pela solidariedade manifestada dentro e fora do país, desde a hora do acidente que praticamente o vitimou. Essa solidariedade concretizou-se nos cuidados intensivos a que foi submetido, pela corrente de oração pela sua saúde, de todos os que se condoeram da sua morte, muitas das quais foram lidas aqui, e outra a posição que lhe corresponde. Tudo isto leva-nos a elevar de maneira quase espontânea um hino de gratidão a Deus que nos o tinha dado, e chamando-o agora para junto de si, certamente o constituirá em mais um intercessor nosso diante dele. Mas também tudo isto nos leva a cantar a este grande sacerdote. Convidamos, por isso, os sacerdotes a cantarmos o Ecce Sacerdos. E enquanto executamos este cântico que exalta a grandeza do sacerdote, o seu féretro vai passar por algumas artérias desta Assembleia. Perdos manhos, quindi ebus sui, placui Sacerdos, ecce sacerdos, ecce sacerdos. In nome o sede ad extris mei, donec bona minimicos tuos, scabe. Ecce sacerdos, ecce sacerdos magnus, quindi ebus sui, placuit in me, tus est Iustus, ed in te, et in tempores, ecce sacerdos.
Dominus ex Sion, dominare in medio inimicorum tuorum, tecum principatus in die virtus, et utero ante Lucifero genuite. Et sacerdotiatio, ecce sacerdos. Ecce sacerdos. Manus. Quanto a urna é para que passe aqui dentro. Não é para que seja levada fora, falta a benção final. Dominus ad ex Christuis, cum quas habit in die ire sue reges. Ecce sacerdos. Et in tunc et semper in saecula saeculorum. Amen. Deus et in te tempore ira condie facta. Senhora. O féretro continua aqui, sob a guarda da honra dos sacerdotes. E quando tudo estiver para podermos partir, então fazemos o levantamento. Thank you.
Graças a Deus, seu padre.